Eu diria que para ser médico é necessário vocação, né? Ah, para ser médico de família é indispensável ter vocação. Vocação do quê? Ah, de se preocupar genuinamente com as pessoas. Então, a gente se põe um desafio enorme de cuidar de tudo, né? Ah, e não com pouca qualidade. Né? O paradigma é assim: eu tenho que resolver a maior parte dos problemas daquela pessoa inserida na sua família e no ambiente que ela vive. Então, eu tenho que ter uma gama de conhecimento muito grande, e eu diria que talvez seja mais desafiador ter a responsabilidade genuína de ajudar a pessoa. É muito comum você ir num gastroenterologista porque você tem algum desconforto abdominal e você aproveita que você está no médico, mas doutor, eu também tenho esse probleminha aqui na pele, você pode me ajudar com uma dor de cabeça? O que que ele vai falar? Isso não é comigo, né? E isso você não vai ouvir de um médico de família. E ser médico de família, assim, acima de tudo, você tem que gostar de gente e ser gente. Porque você não pode ter, por exemplo, preconceito, você não pode julgar as pessoas. Você tem que se despedir de tudo isso para você ser um bom médico de família. É, a gente não atende por um órgão ou por uma necessidade específica. A gente atende, antes de tudo, a pessoa. E a pessoa desde criança até o envelhecimento. A gente conhece o nenê desde a barriga da mãe. E se a gente conhece, atende uma criança com algum problema, alguma alteração de comportamento, alguma questão de saúde, a gente já conhece de onde ele veio, quem é a família dele. A mãe dele passa comigo, então eu entendo todas as dimensões e tudo o que está acontecendo na vida dele, do que às vezes a gente acabava fazendo quando atendia só pediatria. A criança tem isso, então mãe, mãezinha, passar isso, sem entender que ela também é um indivíduo só dela, que ela também tem as dificuldades. Então, cuidar de todo mundo em várias fases de vida traz um privilégio no sentido da gente entender a dimensão por consequência do nosso trabalho. É maravilhoso esse trabalho aí, meu. Eu recomendo, é muito bom. Ele vai depender muito da escuta do profissional e do entendimento daquele sofrimento. Então é por isso que entender esses determinantes de saúde, que não só a parte biológica do adoecimento, é necessário para que a gente consiga atuar sobre as necessidades de saúde. Para ver se tem anemia, se falta alguma vitamina no corpo, tá tudo certo, tá bom? Defesa do corpo tá ok. Coagulação está normal, então essa primeira parte já. O senhor começou com o pé direito. Você tem que ouvir ele, conversar com ele, às vezes a solução é outra, completamente diferente. É você ouvir, fazer uma reunião da família. E ele é um conjunto, ele não é só corpo físico, ele é mente, ele é sentimento, ele é emoção. E muitas vezes, a maioria dos casos, dos problemas físicos, são de fundo emocional. Então tem um motivo essa insônia, é isso? Então tem um motivo a falta de sono? Ai, meu Deus! Quando a sua neta chega, a senhora dorme bem? A nossa equipe, ela é composta por médico, enfermeiro, as auxiliares de enfermagem e as nossas ACSs, né? As nossas ACSs são os meus olhos na rua. Tem muita coisa que eu não enxergo dentro de um consultório que eu só vou enxergar através dos olhos delas. E a gente lida com situações, às vezes, complexas, onde só o médico não dá conta. Então, ter uma equipe para ajudar, uma enfermeira, né, que vai também se apropriar dos problemas da pessoa e vai compor contigo a capacidade de escutar a pessoa, cuidar da pessoa também, né? Um agente de saúde que faz essa estreitação de vínculo, traz informações preciosas. Na medicina de família, o principal procedimento, a principal arsenal terapêutico começa com a relação médico-paciente. Eu acho que a partir do momento que você entra na casa de uma família, você tem permissão para formar esse vínculo com a família toda, eles te recebem na casa deles, você vai no quarto deles, é o lugar mais íntimo, né? Não é todo mundo que você deixa entrar no seu quarto, certo?
E eles deixam você entrar, eles contam para vocês coisas que não contam para outras pessoas. Né? Tem paciente que se abre mesmo com você. Então, não tem como você não se envolver. É impossível você não sentir, você não ter empatia com a situação. Entender, compreender, se colocar no lugar do outro para entender aquele sofrimento, às vezes faz com que a gente sofra também. O excesso de empatia adoece e a desconexão adoece. Então, é o meio do caminho. Mas no médico de família específico, isso é um instrumento de trabalho. Sem isso, não dá. É? E tá doendo a boca? Machucou, né? Machucou. Tá doendo? Não. E caiu por quê? O joelho falhou? Amoleceu a perna, né? Amoleceu. Sei lá, eu sei quando eu vi, eu tava sentada lá no chão. Quando viu, já era. Já tinha ido. É, sim. A gente brinca que do médico de família, a gente só tem alta divina. Ou quando você morre ou quando o paciente morre, né? Senão estamos atrelados até onde a vida deixar. Eu acredito que a vida, ela não acontece dentro do hospital. A maior parte da vida tá aqui fora. E a gente tem que ser um recurso de apoio para as pessoas conseguirem seguir uma vida saudável e conseguirem não adoecer. E se elas adoecerem, para elas entenderem qual é o melhor caminho, para não chegar a ponto de ir para um hospital. A ciência já comprovou também que um bom médico de família inserido num espaço de atenção básica, atenção primária, ele resolve até 90% do problema das pessoas, né? Mas, por mais que se desenvolva tecnologia e ciência, sempre vai ser para um escopo de doença e problema muito restrito. Para cuidar da maioria das pessoas no seu problema, na sua essência, sempre vai precisar médico de família.